Olá, eu sou Miriam Belchior, ministra do Planejamento da presidenta Dilma Rousseff. O modo petista de governar transformou o Brasil e vem melhorando a vida da população através de programas sociais, desde a eleição do presidente Lula e sua continuidade com a presidenta Dilma. De lá para cá, o país melhorou a economia, gerou mais empregos, criou estratégias para aumentar o salário mínimo todos os anos, aumentou o número de escolas, hospitais e creches. Com o PT, os serviços básicos de saúde, infraestrutura e saneamento chegaram até os pontos mais distantes do Brasil. Por isso, em Araçuaí, eu peço seu voto para o Dr. Armando para prefeito da cidade. No dia 7 de outubro, vote 13, vote PT, porque você sabe, onde o PT governa, dá certo.